A Nayuta morreu em Chainsaw Man. Cara, basicamente o Denji tá ali então em um restaurante, né? E ele já sabe que aqueles caras têm alguma coisa a ver com a Nayuta. Então o Denji tá ali e o cara fala que esqueça a Nayuta se ele continuar respondendo ele assim, né? Que ele tá respondendo, falando as coisinhas aí com ele. E o Denji come aquela comida e ele tá muito irritado, né, velho? Preocupado com a Nayuta. Então ele fala, chefe, o prato principal. E o chefe vem trazendo o prato principal. E sim, meus amigos, todo mundo fica assustado quando vê aquilo. Até mesmo o Katana ficou surpreso. E olha a cara do Denji, mano, quando vê o prato principal. E meus amigos, é a Nayuta, infelizmente, só a cabeça dela. E aí, curtiu? Deixa o like, se inscreve e compartilhe com seus amigos.